Saudações, meus amigos. Fazendo uma offline, ok? Uma offline que é uma gravação, ok? Em vez de fazer ao vivo. Vou mostrar uma rapidinha aqui, ok? Na minha câmera aqui, uma web câmera, ok? Deixa ela acertar o foco, acertou. Fiz um recapeamento todo de uma placa amplificadora do SA. Ok? 6060 da CCE. Ok? Vocês podem observar com uma observação, tá? Aqui embaixo ele vai um diodo, é um triplo diodo para um sensor de temperatura, né? E como esse diodo do amplificador veio dar problema, né? Eu fiz uma opção, o inverso. Saquei o Q 210, botei o 2SA 1964, ok? Num lado, no outro. Como ele é um tipo de transistor, ok? Isolado, ok? Botei um pouquinho de solda, perdão, solda não, pasta de prata, ok? Para ter uma correspondência boa, ok? De temperatura. Um contato com o meu dissipador, né? Então, e eu coloquei o Q210 preso diretamente à placa, ok? Ele está conseguindo ter praticamente essa configuração aqui é para arriar um pouquinho a corrente de acordo com a temperatura de trabalho, ok? Para ele manter sempre polarizado os transistores de saída e não provocar distorções demasiadas, tá? Então tá aqui, foi todo retransistorizado, recapeado, ok? E retransistorizado para garantir, né, o serviço e com certeza uma garantia, não vim dar problema, ok? Porque tem amplificadores que vocês sabem, a gente recapeia, né, e pode parecer algum outro tipo de problema, porque até então é a mesma coisa, vou botar peças novas num circuito que está cansado. Então é melhor trocar tudo de uma vez. Até resistores troquei, coloquei até novos, né? Estava meio fumados, meio queimados. Mesmo que eles estavam funcionando, uma questão de precaução, eu troquei os resistores também. Então tá aqui, né? Mais próximo aqui, esperando o foco da câmera. Acho que o foco dela é o máximo, é isso. Ela não tem macro, ok? Ela desfocalizou. Então esse é o máximo dela. Então tá aqui o equipamento não. Está aqui a placa. Vou fazer a montagem aqui no SA6060. E dizendo para vocês que tem mais dois SA6060 para terminar, do meu amigo Carlos Augusto, né? Então, meu xará. É literalmente meu xará. Dois nomes próprios é igual o meu. Mas é invertido. O meu é Augusto Carlos. E para vocês aí, né? Eu me identifico como, me pronuncio como Augusto Groninger. O famoso senhor AG. Eu tô ficando senhor mesmo, já de barba branca, ok? Essa parada. Então tá aqui, né? E eu vou fazer a montagem, ok? Fazer um teste básico para ver como ele tá se comportando, os canais e potência, ok, meus amigos? Deixa eu botar agora minha câmera. Diminuir, ok? Quadradinho, deixar ela aqui, né? Vamos que vamos. Show não pode parar. AG, informática não, isso informática é coisa do passado. Agora é AG Eletrônica Vintage, do som vintage ao profissional. Agradece a sua visualização. Muito obrigado.